Essa ocorrência foi registrada por policiais rodoviários federais que trabalham no posto de fiscalização na cidade de Taubim, no Vale do Jequitinhonha, mas que pertencem à Delegacia 411 da PRF, com sede aqui em Teoflotone. Eles realizavam uma operação de rotina quando, na BR-116, abordaram um veículo que seguia com uma família, acima de qualquer suspeita. Os policiais realizaram todos os procedimentos necessários, de forma normal, até que começaram a notar um certo nervosismo no motorista de 37 anos. Este começou a ter contradições no momento de passar algumas informações para os agentes fiscalizadores. Os policiais, usando o tirocínio, perceberam que ali havia alguma coisa errada. Então, decidiram realizar uma busca ainda mais minuciosa no veículo. Foi quando conseguiram constatar na parte de trás do carro, que seguia do estado de São Paulo para o estado do Ceará, um compartimento contendo aproximadamente 10 quilos de uma substância semelhante à cocaína. O motorista disse que tinha comprado esses produtos entorpecentes na região de Campinas, no estado de São Paulo, e que seriam entregues na capital cearense. Porém, não deu mais detalhes acerca dessas pessoas ou dessa pessoa que receberia essa droga lá no nordeste do país. Ele recebeu voz de prisão em flagrante e foi levado para a delegacia para prestar esclarecimentos. Ainda de acordo com a polícia, os familiares relataram durante a confecção do boletim de ocorrência que eles não tinham conhecimento sobre a presença dessa droga no interior do veículo. De Teoflotone, Elvis Passos para o Alterosa Alerta.